Me chamo missionária Regina e quero te convidar para mais um novo desafio bíblico. Descubra a palavra. Eu vou revelar duas letras e vou dar uma dica. Então, vamos para o desafio? Teste seus conhecimentos bíblicos. E as letras são a letra F e a letra T. Preste atenção nessa dica. É o nome de um instrumento musical citado por Jesus quando falava a respeito de João Batista. Tempo. Tempo esgotado. E a resposta é flauta. Se você respondeu flauta, parabéns, você acertou. Se você não conseguiu, não foi dessa vez, não fique triste, porque você ganhou conhecimento. Até o próximo desafio. Deus abençoe você e toda a sua família. Ah, e não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no nosso canal e de nos ajudar compartilhando esses vídeos. Deus abençoe a todos. Fiquem na paz.